Oi, gente, bom dia. E hoje é terça-feira. E dia de terça-feira, sabe o que é que acontece? É dia de madrugar. A gente faz um treinamento 5 horas da manhã. E aí eu tava agora aqui pensando, né? Como que é importante a gente buscar pessoas que já trilharam o caminho que a gente também quer trilhar. E às vezes a gente fica pensando: ah, mas será que eu vou investir nisso? Será que não é muito caro? Ah, porque isso é muito caro. Deixa eu falar pra você. Essas pessoas, quando a gente busca um treinador, busca um mentor, a gente precisa olhar a história dessa pessoa. O que que ela já construiu, o que que ela já conquistou. Então, o que que é importante, o que que é o principal? É a gente entender que um mentor, um treinador, é alguém que vai te levar muito mais rápido. É alguém que vai segurar na tua mão e vai dizer: ó, eu já fiz isso, isso e isso. E dentro das minhas experiências, o que deu certo foi isso, isso e isso. Ele vai te mostrar o caminho. Ele vai segurar na tua mão e vai caminhar contigo. E é muito mais fácil, claro, né? Imagina que se ele demorou 10 anos para construir aquela história, né? Agora, com a ajuda, eu vou demorar um ano. Entendeu? Então, o que é importante? A gente entender que se a gente foca no resultado, se a gente quer o resultado, a gente tem que buscar o caminho para alcançar mais rápido.